Não, peraí, essa música nossa, Antônio, para com isso. Água na boca. Não toca essa música, compadre. Qual é essa que eu não gosto disso? Tá de provocação, compadre. Qual é? Molhada de suor. Isso é provocação, hein? Provocação, fica lá. Ué? Ai, meu Deus. Calma, perrengue. Milu, tem alguém com você aí, Milu? Tem alguém com você? Duda? Ai, Gaspar, me ajuda, por favor. Me ajuda, tá? Tem, Milu, preciso saber. Não tem, ué. Mas se tivesse, o que, é que o senhor teria a ver com isso? Sabe o que é, Milu? Eu tive um sonho horrível. Eu sonhei que você estava sendo assaltada, então eu vim pra cá correndo. Sei, senhor Ring. É, e tinha um ladrão desse tamanho, assim, um cara bem grande, sabe? Com um revólver desse tamanho. Quem me dera. Kundera? É. O Gaspar Kundera, eu vou telefonar pro seu pai. Isso não é hora de um menino da sua idade andar por aí, não é? Sabe o que, Milu? Que lá em casa não tem telefone. Que saco, hein, Ringo? Quer dizer que eu vou ter que te levar pra casa? Não, não precisa não. Pode deixar que eu vou sozinho. Vou enfrentar todos os assaltantes, sequestradores, motoristas bêbados. Calma! É muito perigoso você andar por aí. Então, eu tive uma ideia. Que ideia, Rino. Eu durmo aqui e amanhã bem cedinho eu vou pra casa. É. Não tem outro jeito mesmo, né? Espera aí um minutinho. Ah, isso aí, Ringo Starr. É hoje que você tira a barriga da miséria. Eu vou arrumar uma cama bem confortável pra você. Tá bom? E amanhã cedo eu vou e falo com o Gaspar e explico tudo direitinho. Assim você não entra de castigo, tá bom, Ringo? Droga. Ai, Gaspar. Depois daqueles papos que a gente teve lá no acampamento, eu achei que ia ficar tudo na boa. Fui lá pra conversar. Achei que ia dar pra acabar com o bode. Mas aí eu cheguei lá e ele tava com aquela garota. Ô, Duda, isso aí. Põe pra fora esse teu sofrimento todo. Isso aí, tá ele certo. Ele tava lá, eles estavam se beijando, era outra garota. Aí, Dudinha, você quer um conselho de um veterano em dor de cotovelo? Não desiste. Não desiste mesmo, não desiste nunca. Vai à luta mesmo. Eu tô vivendo uma situação parecida com a Marisa. Marisa desapareceu pela 10ª vez e você pensa que eu desisti? Eu não desisto, eu vou atrás, não desisto mesmo, nunca. Se você quiser, eu vou lá e levo uma conversa com o Lucas, leva até lá. E... Não, por favor, não. Agora acabou. Agora na minha cabeça acabou tudo. Tia, você pode contar comigo. Obrigada. Sabe que você pode contar comigo a hora que você quiser, você pode contar com o velho Gasparzão. Obrigada, Gaspar. Você é um amigão, tá? Oi, pessoal. Oi, Naná.
Você não tá afim de subir, não? Tomar um chazinho com a gente? Não, obrigada. Eu já tava de saída mesmo. Eu só vim aqui conversar com o Gaspar. Tava precisando de uma força. Ah, entendo. Tudo o que você precisar, estamos aí, falou? Bola pra cima. Não desanima, não. Não desiste mesmo. Tá bom. Dá um beijo nas crianças, tá? Tranquilo. Vai em paz. Boa noite, mamãe. Tchau. Grande garota essa Duda, Naná. Pô, Naná, qual é? Não me olha com essa cara, não, atrás dessas lentes aí... terríveis que você bota diante dos seus olhos. Não é nada disso que você tá pensando, não. Como é que você sabe o que eu tô pensando? É telepata agora, é? Tá legal, Naná, esquece. Vai lá preparar esse chazinho que você tinha oferecido pra Duda, que eu tô afim dele. Pode ir lá. Não tem chá nem colher de chá. Vou ficar aqui pra ver se eu entendo melhor essa história. Entendeu o quê? Entendeu o quê? A teoria da relatividade, Gaspar. O movimento das esferas, a formação do universo. Boa noite. Tá legal, Naná, tá legal. Vai entender. Meleca de vida. Ai, 5 vezes 5, 25. 4 vezes 4, 16. A capital da Hungria, Budapeste. Ai, Macunaíma foi escrito por Mário de Andrade. Ai, meu Deus do céu. Ô, Milu, você tá me enlouquecendo. Eu? Eu? Você perdeu o sono, Ringo? Vem cá, te conta uma história. Não precisa não. É que eu queria um copo d'água, só isso. A cozinha? Ah, a cozinha. Ah, A cozinha. Droga. 6 vezes 2, 12. 6 vezes 6, 36. O último filme de Cacá Diegues chama-se Dias Melhores Virão. É isso aí, Ringo Starr. Dias melhores virão. Ai, Pedro Álvares Cabral descobriu o Brasil em 1500. 2 vezes 2 são 4. Sabia que você ia gostar, é a sua cara aí. Ai, Alex, é muito melhor que esse negócio de lambada, essa coisa aí de pobre, de francês deslumbrado. Vem, Alex, Você sabia que eu fui campeão de twist na juventude? Eu não perdi um baile no Monte Líbano. Nota-se, Alex, você tem estilo. Ainda tô em forma, hein, Ana? Nossa, pelo menos dançando você está ótimo. Eu só quero ver no resto. Você não vai se arrepender. Estou curiosa por este momento. Duda! Juntos a você, será um beijo? Ah, nada disso, nada disso. Essa hora já devia estar dormindo. Vai amanhecer com o rosto todo amassado pro desfile de amanhã. Obrigada pelo convite, Alex. E quanto aos seus conselhos, eu dispenso, tá? Ah, ai, Alex, que menina mais metida. Não liga aí, ó. O que a tela tá barata? O que vocês estão fazendo aqui? Ah, Maria Eduarda, ainda bem que você voltou, não é? Escuta, minha filha, você viu a pouca vergonha lá na sala? Ué, mãe, o que tem? Os brutos também amam. Ah, mas isso eu duvido muito que aquela sirigaita ame o doutor Alex. Com certeza está de olho no dinheiro dele, isso sim. Ai, gente, uma nojenta essa tal de... Não sei que o doutor Alex viu uma coisa dessa.
Mulher parece um travesti, né, Tete Bela? Pior Cida. O velho tá amarradão nela, né? Gente, desculpa, mas eu não tenho nada a ver com isso. Além do mais, eu tô morrendo de sono, tá? Duda, o que é isso? Olha o menino aí, Duda. Silêncio, Simone. Para um pouquinho. Eu também sou filha de Deus, né? Deixa eu ser feliz um pouquinho. Garoto. Aliás, todo mundo, fora daqui que eu tô com sono. Tudo bem. Ô, Maria Eduarda, eu acho que você não entendeu direito a gravidade da situação, porque essa irmã Lamera, ela não gosta nem um pouquinho de nós, minha filha. Você já pensou se o Alex cai no canto da sereia dessa moça? Ah, pois é. Essa mulher é bem capaz de se instalar nesta casa hoje mesmo. Vamos embora, Júnior. Boa noite, Duda. Boa noite. Bem. Pois eu acho muito difícil. Aquela mulher terá uma grande surpresa essa noite. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. Strangers. What were the chances we'd be sharing love? Exchanging glances. Before the night was through. Lovers at first sight. Something in your Alex. Alex. Ai, você tá arrumando. Ah, por que parou? Parou por quê? Eu estava adorando, eu amo Frank Sinatra. Mas então você vai gostar mais ainda. Eu tenho em laser a coleção completa do Old Blue Eyes. No meu quarto. Alex. Alex, eu não sei se devo. Ininterruptas de Frank Sinatra. Ai, meu Deus. 12 horas? Será que a gente aguenta? Como dizia aquele moço da televisão, aguenta, a gente aguenta. Ai, Alex. Hoje eu tô me sentindo assim tão... tão romântica. Ai, tão disponível.
Suna. Dessa vez você passou dos limites, entendeu? Você passou de todos os limites. Isso é coisa que se faça com a namorada do próprio pai. O que, que você quer? Que eu envelheça solitário? Que eu fique sozinha até o fim da vida? Eu tenho que ter uma companheira, droga! Mas essa aí não, né, pai? Você podia ter melhorado o gosto. Essa eu não vou aceitar, não vou deixar ser minha madrasta. Ah, é? E quem é que vai escolher uma companheira pra mim? Você? Pai, mas eu não quero que o senhor case de novo, droga. O senhor pode ter esquecido minha mãe, mas eu não. Não fala na Letícia. Não fala na Letícia, eu não quero que fale na Letícia mais. Não fala mais, nena, não fala na Letícia nunca mais, não fala. Vamos embora, vamos embora. Vão embora, os dois. Saiam, saiam daqui, os dois. Simone, você viu como é que ele gritou comigo? Você ficou feliz da minha mãe. Por que ele odeia ela, hein? Por que ele me odeia, Simone? O que eu fiz? Você simplesmente acabou com a noite dele. Aliás, eu devo confessar que eu gostei muito. Pela primeira vez, eu estou de acordo com uma de suas traquinagens. Mas você não entendeu, Simone. Ele me deu uma bronca assim. Só porque eu disse que ele esqueceu a minha mãe. É que o Dr. Alex, ele sofreu muito com a morte da Letícia. Nós todos sofremos. E ele nunca mais se recuperou. É verdade mesmo, Júnior. Você não se lembra, você era muito pequeno. Você não tem como se lembrar, mas foi uma coisa terrível. Terrível mesmo. E seu pai ficou assim mesmo, não se recuperou mesmo. Você acha que foi isso mesmo? Mas é claro, o que mais podia ser? Não é verdade isso que seu pai não gosta de você, imagina. Pelo contrário, seu pai adora você. Ele tem muito orgulho de você. Ele tem orgulho de sua inteligência, do seu humor. Ainda outro dia ele me disse: sabe, Simone, eu tenho certeza de que o Júnior vai ter um futuro brilhante. Sabe o que mais? Eu... Quanto tempo você vai ficar com essa cara amarrada pro teu velho amigo, teu brother? Quanto tempo? Quem mandou cantar aquela droga daquela música ontem? Peraí, Gaspar, tá falando de amor por telepatia? Tô. Pô, pensei que você já pensou tivesse... o quê, compadre? Pensou, tem que pensar, mas pensando morreu um burro. Você sabe que eu tenho trauma dessa droga, dessa música, compadre? Você sabe disso? Por que fica cantando? Sabe muito bem, quando eu vi. Tu ainda tá na bronca por causa da Maria Regina? Tô na bronca, sim, Saldanha, tô na bronca. Pensa que eu esqueci dos teus lances doidos com ela? Pensa. Pô, compadre, mas isso foi há muito tempo. E o vento levou Maria Regina. E levou os debesouros também, levou tudo. Você sabe que o nosso grupo acabou por causa dela, né? Sabe disso. Pô, Gaspar, pelo amor de Deus, chega de imitação da vida, de suplício de uma saudade. Compadre, a gente já tá muito sambado pra viver esses dramas draculescos, né, compadre? Pô, você já não tá vivendo um super bode por causa da Marisa? Ainda quer acumular outro bodão
de 12 anos atrás, um bode velho. Pensa, compadre, pensa. Pô, ainda vai ficar nessa com teu brother? Tá certo. Tem mais é que fazer o quê? Desamarrar o bode, né? Desamarrar. Tá certo, vou desamarrar o bode, tem razão. Ui, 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 ui. Ah! É. Ui, ui, ui. Tá Friends certo. Forever. Friends Forever, tá certo. Repara não, compadre, eu tô meio de... Dormi legal, acordei pior ainda. Não sabe o que me aconteceu, porque além da Marisa ter saído fora, do Maradona ter sido... ter fugido também, o João Leno tá desesperado, ainda o Ringo Starr me apronta um saco, se mandou de casa também. Que isso, compadre? Ringo Starr? É. Pô, será que ele fugiu de casa? Ele não tá acampado aqui. Não, deve ter ido pra casa do Alex Júnior, mas podia pelo menos ter comunicado ao velho pai dele, né? Ih, podia olha... pelo menos ter feito isso, compadre, era o mínimo olha que ele lá, podia fazer. Olha lá, ele não passou a noite com o Júnior, não, olha com quem ele tá. Eu não acredito, senhor, né? Não posso acreditar. Queria pra ver, compadre. Esconder atrás da prancha. Oi, Gaspar. Oi, Milu, tudo bem? Tudo Oi. Bem, vim devolver o seu filhão, mas não vai brigar com ele, hein? Não, de Vem jeito comigo. Não, mas que isso, absolutamente. Sal, a Carla tá aí ou já foi pra loja? Preciso pegar a carona com ela. Não, a Carla tá ali dormindo. Pode entrar, Milu. Fica à vontade. Obrigadinho. Ô, Ringo, vem cá. Peraí. Segura a planta. Não, peraí, deixa eu ver. Conta aqui pro teu velho pai, sem que ninguém nos ouça. Você dormiu mesmo na casa da Milu? Ué, você não ouviu ela dizendo, pai? Claro que eu dormi lá, pô. Mas você... Quer dizer, você chegou ao finalmente? Rapazes, por favor. Vocês estão sendo indiscretos. É, eu não quero comprometer uma dama. Com licença. Mas é demais pra minha cabeça, compadre. Isso é que é draculesco. Draculesco? O que eres mais, compadre? Tivemos uma noitada maravilhosa, mas você desfaleceu antes da hora. Ai, que vexame. Ai, Alex, que horror, Alex. Eu tive um pesadelo horrível. Ui, sonhei com o braço amputado, ensanguentado. Não, esquece. Olha só, que lindo breakfast que eu preparei pessoalmente pra você. Ah, Alex, mas que breakfast, Alex? Você parece que se esqueceu que hoje é o dia do desfile? Meu Deus, nós temos milhões de compromissos. Larga tudo. Esquece. Fica comigo. Vamos ser felizes. Alex, você é muito gentil. Mas você já se esqueceu que o que você mais gosta em Irma Lamer é a competência, a eficiência? Eu tenho que ir. É, você tem razão. É que eu fiquei meio frustrado, né? Alex, nós vamos ter, assim, muitas noites maravilhosas pela frente, hã? Onde é que eu botei o meu sapato? Com isso? Ah, joga na lixeira do prédio. Não é mesmo, Cleide? É, exatamente. Vamos deixar a Condessa sair descalça. Eu não vou aguentar. Ah, me dá isso aqui, mocinha. Obrigada. Ora, vai bancando a engraçadinha. Você vai ver como seus dias aqui estarão contados. O que, que estão me olhando as duas? Não, não é por nada não, Irma. É que, bom, normalmente você é uma mulher que anda uma certa linha, não é? Numa certa compostura. Hoje você está francamente parecendo uma maluca. Ai, querida, uma mulher é chique,
mantém a elegância em qualquer situação. E você, Simone, em vez de ficar controlando o meu aspecto, por que não vai ligar para os convidados do Dr. Alex, hein? Esses anos do Brasil não te fizeram nada bem. A França ficou distante. O que você acha, Cleide? Olha, eu não entendo nada do que você está falando, mas eu tenho muito orgulho da minha terra, ouviu? Em vez de ficar me olhando, também podia apressar a sua preciosa filha, né? Hoje ela tem ensaio, desfile, teste de maquiagem e prova de roupa. E se ela chegar atrasada, ela vai ser descontada no salário. E tenha um bom dia. Todas. Que mulherzinha abominável. Mas ela é atrevida. Gente, não entendo. Como é que o Dr. Alex troca uma coisinha lindinha, bonitinha, que nem a Duda, por um tronco desse? Fazer, né? O que você tá fazendo aqui? Eu vim trazer o seu café da manhã. Essa bela bandeja que eu arrumei pessoalmente pra você. Obrigada, Alex. Você foi muito gentil. Por duas razões. Eu, primeiro, pra te provar que não há ressentimentos. E depois, porque você precisa começar bem o seu dia, né? Hoje vai ser uma noite de glória. Tá animada? Tô, sim. Tô muito animada. Eu botei na minha cabeça que eu vou arrasar hoje à noite. Você vai ver. É bom, Duda. É muito bom ouvir você falar assim. Eu vou ser a melhor modelo desse país. Pode-se saber o que te deu assim tanta disposição para o trabalho? Digamos que foi uma decepção amorosa. Mas foi você que quis desmanchar o nosso noivado? Eu... Ah, não, Alex. Pelo amor de Deus. Poupe-me. Você não tá achando que é por sua causa, né? Imagina, isso não tem nada a ver com aquele noivado ridículo que você arrumou pra gente. Olha aqui, ô Júlia, eu tenho que ter uma conversa muito séria com você, viu? Eu quero que você esqueça o Lucas e acabe com esse namoro imediatamente. O que é, papá? O que aconteceu dessa vez? Aconteceu muita coisa. Vocês pensam que eu sou um trouxa, é? Que eu sou um patso. Mas eu estou vendo que vocês dois estão indo longe demais. Oh, papai, eu tô tão feliz. Eu não quero brigar com o senhor, tá? Dá licença. Não, mas vai ter que me ouvir, sim, senhora, viu? Eu sei que você já se comprometeu bastante com ele, mas ainda é tempo de evitar mais sofrimentos. Então tá, papai. Então me diga, por que que duas pessoas que se gostam e são maiores de idade não podem ficar juntas? Porque o Lucas não gosta de você, Júlia. Ele gosta da Duda e está namorando você para esquecer a Duda. Não é verdade. É verdade, sim, senhora. A senhora que é cega e não quer enxergar. Júlia, filha, esses dois se gostam há muito tempo. Existe uma coisa muito forte entre eles que ainda não acabou. Eu vi a tristeza na cara do Lucas quando a Duda deu fora nele. E eu vi essa mesma tristeza estampada na cara dela. Não é que ele seja um mau rapaz, não, isso não. Ele, no fundo, é uma boa gente. Mas é só ela fazer assim, ó. Estalar os dedos e ele vem correndo atrás dela. E eu não quero que você sofra. Eu não quero que isso aconteça. É. Pode ser que sim.
Mas pode ser que não também. Eu vou ver. Onde é que você vai? Eu vou resolver essa história logo. É, Júlia, vem aqui. Júlia! Oh. Porca miséria. Muito bem. Que tal está a sua top model particular? Tá linda, só que nós não vamos gravar o comercial hoje, viu, Marisa? Por acaso eu disse que eu me produzi pra isso? Então se produziu só pra mim, né? Pretensão e água benta. Raul, eu me produzi pra aquela jararaca, entendeu? Porque hoje eu vou mostrar pra ela de uma vez por todas, pra aquela irmã Lamer, quem é Marisa, entendeu? Entendi. Eu quero que todos estejam atentos para a importância do desfile de hoje. É um momento histórico. Poderemos estar revolucionando a moda brasileira. Entendeu, Marvin? Entendi. O espírito da coisa, entendi. Agora, a matéria, não entendi, não. Peguei a matéria. Mas faz muito tempo que eu não pego na matéria, né? Glorinha, tá tudo pronto? Opa! Oi. Espero que sim, Marvinzinho. As roupas já estão prontas. A luz já foi transada. O som também. E o buffet vai ser o mesmo de sempre. Deixa eu brincar com esse negócio um pouco também, porque eu também quero dizer uma coisa, tá? Que embora não tenha me consultado sobre porcaria nenhuma, eu de minha parte verifiquei tudo. E acho que realmente estamos prontos para esse momento histórico. Ótimo, Marisa. Ótimo. Enfim, você resolveu colaborar e mostrar que sabe perder. Claro, querida. Os últimos serão os primeiros. Ah. É, querida, a esperança é a última que morre. E as duas top models, eu vou pedir mais uma vez que deem tudo de si, ok? A gente vai pensar no seu caso, né, Carla? É pra dar tudo de si mesmo. É, vocês duas são muito engraçadinhas, mas agora desçam já, eu quero que inicie imediatamente o teste de maquiagem. E você, Raul, mon cher, vai fotografar tudo. Perfeito, pode ficar tranquilo que vai dar tudo certo. Ótimo, ótimo, ótimo. Então estamos conversados. Agora, um, dois, três, um, dois, três, fora já ao trabalho. Eu ainda tenho que dar os últimos retoques. Vem comigo, Marvin. Depende, o que você vai me oferecer? Ah, Marvin, não, obrigado. Vamos trabalhar. Biscate, lambisgoia, incompetente, virulenta, mulherzinha insuportável. Marisa, você tem um minutinho? Preciso muito falar com você. Arthur, bom dia. Vamos levantando, rapaz. Está na hora do colégio, vamos acordando. Ai, tá muito cedo. Não, não tá cedo não, tá na hora da escola. Vamos, menino. Eu não vou em droga de colégio nenhum. Epa, olha aí como fala comigo, hein? Você vai pro colégio, sim. Arthur, Arthur, você não tá querendo é se encontrar com a Olivia, não é? Oh, meu amor, mais cedo ou mais tarde você vai acabar cruzando com ela. Você não acha melhor que seja logo hoje, hum? Eu já disse que eu não vou, mãe. Olha aqui, eu achei muita sujeira da sua parte, viu, Marisa? Você não tinha nada que se atirar pra cima do Raul. Ai, Carla. Sabe que você tem uma personalidade curiosa? Porque você pode se atirar pra cima do Lucas, você pode ficar vivendo com o Saldanha naquele trailer numa boa, e você ainda quer ficar controlando o Raul. Você não acha que é um pouco de exagero, não, querida? Isso não é da sua conta. Porque o que acontece entre mim e o Raul só tem a ver com a gente e mais ninguém. Ah, tem sim. Claro que tem. Ou será que você esqueceu que eu estou preenchendo por uns tempos uma vaga que você deixou? Deus do céu, mas como você é cínica, Marisa. Somos, querida. Só que você é um pouco pior, porque você é aquela cínica enrustida. Que faz o gênero sonsinha, cabecinha de vento, boazinha. Comigo não, Carla. Tá? Comigo não, que eu não sou boba. A coisa é muito simples, querida. Quer o Raul de volta? Luta por ele. Tenta tirar o Raul de mim. Se você ganhar, ótimo. Eu sou uma boa perdedora, meu bem. Ah! Você sabe quem o seu maridinho escolheu pra fazer um comercial com ele? Euzinha. Com licença. O quê? O Arthur disse que não vai pro colégio? Ah, mas ele vai mesmo. Eu vou ter uma conversa séria com ele. Vai ser agora, não, entendeu? Não, não, calma já, calma. Isso é só uma fase. Uma fase, Lia? Uma fase? Você sabe quanto é que custa a matrícula do colégio?
Você sabe quanto é que custa a mensalidade de um colégio hoje? Eu sei, Jaque, mas isso vai passar. O Arthur vai melhorar. É, mas tá demorando demais pro meu gosto, viu? Essa rebeldia tá indo longe demais. E eu não vou ficar de braços cruzados esperando isso passar, não. O Arthur, vem cá. Eu quero falar com você. Onde é que você vai? Ele tá saindo pro colégio, não é mesmo, Arthur? Não tô, não. E onde é que você pensa que vai? Vou por aí. Arthur! Arthur! Jaque. Ai, meu Deus do céu. Tudo bem, pode ir. Você falou que eu não ouvi nada? Não gosto de batom. O que está passando? Eu também não vou desfilar sem maquiagem nenhuma, não existe. Passa uma coisinha aqui, assim, ó. A sobrancelha. Sobrancelha. Você é a Duda, não é? Posso saber? Já está correndo tudo às mil maravilhas. Vai ser um desfile de nível internacional. As pessoas vão ficar assustadas com a nossa competência. Era exatamente isso que eu queria ouvir, irmã. Porque essa noite é o início da minha grande cartada. Model.